A maravilha da natureza. Acabei de passar as cabelhas do telhado para caixa. Olha que belezinha, tudo pegando o carreirão entrando para dentro. Afinal, a cabelha rainha tá aí dentro da caixa. Olha o que nós tiramos ela. Ficou dentro do telhado aqui, ó. Picando a turma aqui no sítio. Olha que coisa de louco. Vamos só encaminhando. E tudo para dentro ovado da caixa. O guerreiro lá, que deu o Fabiano. Cadê você, Fabiano? Ó, lá embaixo. Até tirou a roupa o IPI. Que é muito importante nessa captura. Fica ter proteção. Aí, luva grossa. A roupa. Vamos que vamos. Incentivar ela. Olha aí, Antônio, Fabiano, tá? Olha que loucura. Tá vindo um formigueiro. A mulher ali chamada de limpa, mas tinha que tentar aqui, ó. Saber que morrer. Mas nós viemos salvar aqui no Triângulo Sul, no bairro do Leme.